And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund. Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station. Bem-vindos a mais uma noite de futebol. Que noite fabulosa nos espera! O mediatismo em torno desta partida fez com que os adeptos comparecessem em peso. E é agradável ver como isso continua a acontecer. O céu não tem uma única nuvem, nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. Ronaldo! Outro remate! Vira para a direita. O Vasco da Gama, de novo com a bola. Passe a desmarcar. Chance de golo! Benzema! Tenta novamente! Já está, mas que golo! Tinha de deixar a sua marca. Não há melhor maneira de começar um jogo. Não precisou de entrar no ritmo, não precisou de estudar o adversário. Simplesmente inventou uma oportunidade e fez o gol. Ele recebe o mérito do gol, mas foi o desvio que fez a diferença. Colocam-se em vantagem no primeiro quarto de hora. Cristiano Ronaldo tem a bola e espaço para progredir. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas... Oportunidade! Empurra para a rede! Já está! E é o segundo! Que início de jogo fulgurante! A bola entra com estrondo na baliza, mas que tiro! É um gesto técnico fantástico. O contacto com a bola foi perfeito. E já é uma vantagem confortável. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa ficou com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Benzema pode criar perigo. Entrega mais à direita. Tem espaço Bruno Fernandes. Acerta no poste. Cristiano Ronaldo. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Vieira. Forlan. Mete a bola na esquerda. E o ataque acaba com aquela recuperação de bola. Raul. Raul atira para o golo. Tenta novamente. Confirma-se. Aí está. O árbitro diz que não foi golo. O jogador é que não está muito conformado. Ele pensava que não estava fora de jogo. Houve ali algumas dúvidas, mas parece-me que é a decisão correta. Recebe a bola e pode criar perigo. Forlan. Tenta a sorte. Já está! Golo! E ficam a um golo do empate. O segredo deste lance foi a excelente recepção orientada para o remate. Ele já tinha pensado o lance antes de a bola chegar aos pés. Bruno Fernandes! Responde com uma boa defesa. Oportunidade súbita de contra-atacar. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. Recebe em boa posição. Procura espaço nas costas de... Olha o tiro! E tenta de novo! Erra o alvo!
Pereira. Vira o jogo mais à esquerda. O jogo está intenso e ainda só vamos a meio da primeira parte. Podem lançar o contra-ataque. Forlan com a bola. Vieira. Passe muito perigoso. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Benzema. Uma defesa muito complicada. Passe interceptado. O Vasco da Gama pode construir uma resposta interessante. E apanham a outra equipa em contrapé. Ele fez falta. E é o que já se adivinhava. Sai amarelo. Conseguiu roubar-lhe a bola. A bola sai do terreno de jogo. Tenta isolar o colega. O perigo já rondava. Foi um bom corte. Procura alguém mais à frente. Virgil van Dijk. Tenta distribuir. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Oh, parece que fez avaria. Benzema acertará no alvo. O guarda-redes estava lá. O guarda-redes resolveu bem. Vai tentar o golo. Isto foi um disparate. São estes lances que colocam os guarda-redes em sentido. Há que estar atento durante o jogo todo. A bola vai para o outro lado. Que passe fantástico. Pode entrar. Que belo hino ao futebol este golo. E conquista uma vantagem de 2 golos. O guarda-redes pouco podia fazer nesta jogada. O remate passa ali mesmo por entre muitos defesas que lhe tapam o ângulo de visão. E depois já é tarde para defender. Não é todos os dias que se faz um hat-trick. Isto só tem uma palavra. Imparável. 3 golos. Sempre que a bola vai ter com ele, é golo. Reata a partida com 2 golos de diferença. Com esta vantagem no resultado, o adversário deve responder. Está encerrada a primeira parte deste jogo. Foi uma primeira parte bem conseguida. Excelente a circulação de bola, individualmente com muita qualidade. Se voltarem do intervalo com esta atitude, esta vantagem não vai fugir. 2 golos separam então as duas equipas. 3-1 no marcador. Está dado o apito para o início da segunda metade. Bruno Fernandes. Benzema. Atira a baliza. Já está. 3 golos de vantagem. Cheira a goleada. Foi receber, rematar e faturar.
oceano de 3 golos separa estas duas equipas. Coloca na direita. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Pura magia com a bola. Mete a bola mais à direita. Beckham, belo cabeceamento. Estava de frente para o golo. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque. Está a levar a bola para a zona de perigo. Bruno Fernandes. Modric. João Cancelo. Benzema com a bola. Joga para diante. Benzema não acertou no passe. Mas foi uma boa leitura de jogo. Ele leu muito bem a desmarcação do colega. O passe é que não sai perfeito. Modric. Tem tudo para fazer o golo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. A bola não chega ao colega. 22 para trás. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. Virgil van Dijk. E a bola vai para diante. O Benfica conseguiu recuperar da situação de desvantagem numérica neste contra-ataque. É nestes momentos que se nota todo o controle emocional do jogador. Ele sabia que não podia falhar o corte e matou a jogada de perigo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Beckham. Puyol estava alerta para o perigo. Soltou-se dos adversários. Pode remar. Raul atira para o golo. Roberto Carlos vai bater. Vai lá o terceiro andar. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. Há sempre um risco disto acontecer. Bola no espaço. É perigoso. Mete para trás. Cristiano Ronaldo. Roberto Carlos. É uma boa interseção no momento certo. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo com a bola. Tem tudo para fazer o golo. Bola em profundidade para o ataque. Devolve para o corredor central. Tem tudo para tentar o golo. O Vasco da Gama recupera a bola. Vieira. Ressalta no poste. Falha o golo em excelente posição. É, ele foi muito possante. Fez a diferença. Arrancou pelo meio em direção à baliza, mas não conseguiu fazer o golo. Verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Vieira. Raul procura alguém no ataque.
Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. E foi um corte no momento certo. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Benzema! Grande defesa do guarda-redes. Thiago Silva. There will be 1 minute at a time. Beckham. Beckham procura criar perigo pelo flanco direito. Raul. Apito final. Termina a partida. Entraram determinados desde o início. Fizeram uma grande exibição e os adeptos saem daqui muito satisfeitos. Bruno Fernandes vai levar a bola do